Fala, turma do Sport Guará, boa tarde a todos. O volante Marcos Assunção, que já tinha sido anunciado há 10 dias, foi apresentado oficialmente nesta terça-feira pelo presidente do clube, o Sérgio Frota. Marcos Assunção, que é um jogador famoso aí, tem passagens por grandes times do futebol brasileiro, como o Santos, o Flamengo, o Palmeiras, além de times também da Europa e também passagem pela seleção brasileira. A idade, para quem se cuidou a carreira, a vida toda, não é problema. A gente vê aí Zé Roberto jogando, a gente vê Paulo Baier jogando, a gente vê pouco tempo atrás Rogério Ceni estava jogando também. Esses jogadores são jogadores que se cuidaram a vida inteira. Acho que o jogador que se cuida a carreira inteira, ele tem essa grande história no futebol, ele tem essa longa vida no futebol. Deixem para falar a partir do momento que eu começar a jogar. Né? Não adianta a gente tirar a conclusão agora, precipitada. Acho que o meu trabalho não é fora de campo, o meu trabalho vai ser dentro de campo. E dentro de campo eu vou fazer de tudo para demonstrar em todos os clubes onde eu passei, demonstrar o máximo profissionalismo possível, demonstrar o máximo de vontade possível. Eu estou com 39 anos, mas a gente estava até conversando ali, mas eu tenho uma vontade muito grande de jogar, uma vontade muito grande de conquistar títulos ainda. E principalmente aqui, a minha vontade maior é conseguir fazer com que o Sampaio Corrêa possa ir para a primeira divisão, que o ano que vem possa estar na primeira divisão. O último time do Marcos Assunção foi o Criciúma, onde ele trabalhou com o técnico Petkovic, mas os dois aí já se conhecem há bastante tempo. Marcos Assunção tem como característica a forte marcação e também o bom aproveitamento em cobranças de falta. Eu sempre treinei muito e eu gosto de treinar para que quando encontre essa oportunidade, eu tenho essa oportunidade no jogo, que seja a única, eu possa converter gol. Porque não é como treinamento que você treina 30, 40 faltas. No jogo você vai ter uma ou duas para fazer um gol, ou para fazer dois. Então, por isso que eu treino muito, visando o jogo. Pet eu conheço há muito tempo, a gente jogou contra, né? Eu estava no Roma, ele jogava no Veneza da Itália. Então, a gente já jogava, já se falava desde a época de 99 e 2000. Então, a gente se conhece desde então. O volante Marcos Assunção já está regularizado, tem contrato com o Sampaio até o final deste ano e agora busca melhorar o condicionamento físico para, quem sabe, ser até opção para o próximo confronto contra o MAC neste sábado no Castelão. Com o Marcos Assunção, o Sampaio chega a 39 jogadores no elenco, por isso, provavelmente, alguns jogadores, alguns atletas devem ser dispensados.